Isolados há três gerações, ao pé da Serra da Cantareira, um grupo de agricultores portugueses terá que deixar o local. Nas terras cultivadas há anos por eles, passará um trecho do Rodoanel. A área ocupada foi arrendada há mais de 80 anos pela família Alcântara Machado. E como os agricultores não têm a posse, não sabem para onde ir quando começarem as obras do trecho norte da rodovia. Quilômetros do centro de São Paulo, Dona Neide cultiva brócolis, beterraba, alface e tudo mais que a terra dá. É do sítio de Simpoqueiras, que fica dentro da antiga fazenda Santa Maria, que ela tira o sustento da família. Foi o avô, português da Ilha da Madeira, quem imigrou para São Paulo e começou a plantação. Sempre a gente morou aqui. Eu vou fazer 60 anos o ano que vem e sempre aqui, nesta chácara. A vidinha simples e sossegada está ameaçada pelas notícias de que o trecho norte do Rodoanel vai cortar as terras. A estrada de 50 quilômetros vai ligar o trecho oeste à Via Dutra e deve desapropriar 2.500 imóveis. O traçado definitivo ainda não está pronto, mas as notícias de que uma estrada vai passar por ali não são novas para esses moradores. Passou um engenheiro, que era do Dr. Antônio, ele falou: daqui a um tempo, se a senhora fazer a casa daqui para cima, daqui a um tempo vai passar uma estrada. Mas isso já tem mais de 30 anos. Que eles começaram a andar medindo aqui tem uns 3 anos mais já. Começaram a furar aí por meio aí. Os portugueses começaram a ocupar estas terras entre as décadas de 1930 e 40, mas eles nunca foram os proprietários. Sempre pagaram aluguéis para os donos da fazenda da tradicional família paulistana Alcântara Machado. E até hoje é assim, eles pagam um aluguel simbólico com valores que giram entre 100 a 150 reais mensais. Mas como meros arrendatários, estes agricultores ficam em uma situação indefinida em uma eventual desapropriação. As famílias já estão recebendo visitas de representantes da Dersa. Hoje eles chegaram ao sítio de um alqueire e meio do seu Manuel. Eu não estou afirmando para o senhor que o senhor vai ser desapropriado e que você vai perder as terras do senhor. Como que a gente vai sair daqui para ir trabalhar em outro lugar que não tem estudo? Como é que fica o serviço? Nós precisamos viver ainda, né? Minhas filhas não sabem fazer nada. O Rodoanel, será que vai dar algum serviço para ela? Filho de portugueses, ele nunca saiu da terra que o avô arrendou. Criou 7 filhos, que nasceram em São Paulo. 8, 7 anos, a gente já fazia alguma coisa e ficamos aqui. Então, isso para a gente prejudica, né? Porque é o nosso trabalho, isso é que a gente se preocupa. A gente achou que nunca ia embora daqui. A Defensoria Pública do Estado montou um grupo com representantes de comunidades que serão afetadas pelo novo trecho do Rodoanel. E ainda estuda como será feita a retirada das famílias, já que a indenização não atinge os arrendatários. Para Pedro, que cultiva gengibre nas terras da Santa Maria, não é só o dinheiro que está em jogo. Tem muita gente que não consegue viver fora dali. Não tem como ela viver numa vila, não tem como. É a mesma coisa que você pegar um passarinho daqui e soltar no centro da cidade. Vai morrer. Ficasse assim num cantinho plantando verdura outra vez. Que o anel não estrovasse, né, a gente, né? Isso é que eu queria. Dersa confirma que o Rodoanel vai passar dentro do terreno da Fazenda Santa Maria, mas o projeto ainda não tem um traçado definitivo. E, portanto, o departamento não sabe quais famílias terão que sair da área. O Jornal da Gazeta entrou em contato com um dos herdeiros da Fazenda Santa Maria. Por telefone, o advogado Antônio de Alcântara Machado Rude disse que está disposto a realocar os arrendatários dentro da própria fazenda, nos terrenos que não forem desapropriados.